Bom, é isso mesmo. O Dia dos Pais está chegando aqui no Guaxupé Country Club, com muita costela, muita música boa, muita comida boa. E estamos aqui com o Bim, do Bar de Cima, que vai trazer mais informações. Bim, fala pra gente como que vai acontecer esse domingo, né, especial aí. Isso aí, mesão. Domingo agora, Dia dos Pais, com o show Eurico Hernani e muita comida boa, igual você falou aí. Os ingressos têm cerca de uns 25% a 30% ainda para vender. E vamos estar vendendo até quinta-feira, mesão. Vai começar às 11 horas da manhã. Vamos liberar o portão para entrada. Convite vai ser o nome na mesa, né? E estamos com o Carlão aqui de Itapiratiba, do Loucos por Tempero, que vai fazer esse almoço maravilhoso para nós, mesão. Bim, é só para reforçar, evento exclusivo para os associados, né? Isso aí, é um evento para os associados, porém, como é família, né, se tiver algum acompanhante, nós pedimos para a diretoria, né, para a presidência, se o acompanhante pode entrar. É, e está liberado aí o acompanhante entrar, pode comprar o ingresso com a gente e entrar acompanhado de um sócio. Venda de ingressos na diretoria ou direto com você aqui? Direto aqui no bar ou no meu telefone e WhatsApp, mizão, 98883-3336. Obrigado, Bim. Vamos falar aqui com o Carlão também, né, que vai preparar essa costela. Como que vai funcionar, Carlão? Fala pra gente. É, a gente vai começar com a costela de chão, né, o famoso tradicional fogo de chão. Mas também a gente está trazendo, né, Bim, o American Barbecue, que a gente vai fazer uma costelinha de porco defumada na lenha frutífera. A gente vai servir porções, conforme o cardápio que o Bim passou, a pessoa se serve, né? Vai ter um acompanhamento que seria um arroz, um tutu de feijão, uma salada, né? É, tem uma tradicional que a gente faz também, que é um cebolete. A pessoa se serve com a gente, ela chega até o local, que vai ser feito o processo do assado, e ali a gente serve porções para eles. Muita comida boa, então. O pessoal pode vir junto com a família, associados, filhos, né? Sim, sim, sim. Portas estão abertas para todos vocês, é só entrar em contato com o Bim aí. E a gente está aqui esperando todos vocês. Bem, lembrando, cerveja geladinha aqui, né? Cerveja sempre trincando, né, mizão? Cerveja nevando todo dia aí. É isso aí, pessoal. Estão todos convidados aí, os associados, para neste domingo aí, costela de fogo de chão aqui do Guaxupé Country Club do Dia dos Pais. Adriano Ferreira para o Jornal TV Sul.